Fala, minha turma, beleza, mano? Estamos de volta aí com o Yu-Gi-Oh, né? Então, galera, o último vídeo que a gente fez foi duelando contra o Cyrus Truesdale, né? Então, dessa vez, agora a gente vai dar uma olhadinha no meu deck, né? Vai dar uma mostradinha a vocês como é que tá, que eu já devia ter feito isso há muito tempo. Então, galera. Tá assim por enquanto, certo? Tem que dar uma ajeitadinha nele e tal, dar uma melhoradazinha. E é isso, galera. Tá assim, ó. Tá faltando mais de dois desse. Um Jinzo no lugar desse. E aqui tá as máquinas União, certo? Você vê aí direitinho. E esse é meu deck, galera. Beleza? A gente vai zerar esse jogo só com esse deck, sem mexer muito nele, no, na questão dos mortos. Se for colocar um que vai ser uma armadilha ou uma esperança, certo? A gente vai dar uma dueladazinha aqui com alguém rápido. Deixa eu ver quem. Vamos sair aqui do dormitório. Aqui na tenda. Vamos duelar com o Simon. O Demon, né? O nome dele é Demon, desse cara. E, se eu não me engano, esse cara é um apelido, cara. Mas pra mim esse cara vai ser um Slark. Ele é muito fraco. Esse vídeo vai ser mais só pra ter mostrado o deck e tal, essas coisas. E vamos dar uma dueladazinha porque é de lei, né? Vamos lá, vamos ver o que é que o Demon tem pra nós. Vou invocar esse monstro e faço minha vez. Pô, galera, já vai dando aquele joinha massa pra gente, galera. Vai ajudando o canal aí, viu? O canal é iniciante ainda, é pequenininho o canal. Mas vai dando aquela forcinha pra gente, sabe? Que tudo começa de baixo, né? Olha só que ele jogou. Só que eu já invoquei o monstro, senão ele tem que ir pro cemitério. Foto da ganância. Eu tenho que ganhar essa carta, que eu não sei onde é que ganha ela. Na real, sei, mas toda vez que eu compro, não vem ela. Ok, vamos lá. Esse monstro, vou batalhar, né? Eu acho que esse cara só tem monstro fraco. Vou colocar isso aqui e passa a vez. Ele vai ficar só puxando, puxando e no final não faz nada. Ok, vou logo destruir uma das. Próximo turno, se ele não fizer nada, galera, ele já chega a perder o duelo. É isso aí, galera. Vai dando uma moralzinha aí pra nós, véio. Vai dando aquele likezinho aí. Compartilha esse vídeo pra galerinha que gosta da nostalgia do Tag Force. E vou invocar o Monarca só pra
descartar aquela carta da mão dele. Ele ataca diretamente e vem sendo duelo. Você não é paro para mim, sabe? Com seu baralho de puxar. Então é isso, galerinha. O vídeo de hoje foi só isso mesmo. A gente vai começar para a etapa de começar a duelar com os Ra amarelo. E a partir de amanhã tem vídeo novo pra gente com o primeiro Ra amarelo. Ok? E sim, tá faltando alguns slides, tá faltando esse. Mas já vai passando pra parte do Ra amarelo, ok? Então é isso aí, galerinha. Valeu. Tamo junto. É nóis.